Luca. Esse foi seu recorde. Oh, gente, olha! É o trem pra Gênova. Ele que vai pra sua escola? É! Eu fiquei pensando ontem. A sua escola é aberta a qualquer um? Não é de graça, né, amigo? Mas é sim. Show! Valeu, Julia, por mostrar essa porcaria que leva a algum lugar muito ruim. Então, vamos focar no que importa?